Pra galerinha do YouTube, mostrar aqui os aparelhos que eu tenho, né? Vou tocar um cadinho aqui. Que eu arrebentei com ela, doido pra se foguetar, acabei com a vida dela, mas você É a bom. cabecinha novinha entrou em vai pirocadão no grelo da putinha, lá vai pirocadão no grelo da putinha, lá vai pirocadão no grelo da putinha, ela tá no pique da flor, então vou mandar pra tu, ela tá no pique da flor, então vou mandar pra tu, caralho, e mulher gostosa, tomando uma maconha sentando no meu peito, e mulher gostosa, tomando uma maconha sentando no meu peito, mulher gostosa, tomando Tem alto, galera, tem alto. Isso aqui é um projetinho que eu venho fazer. Isso aqui não vai esperar. Caixinha de som normal, só que montar ela. Fazer tipo um som que estranho. Aí quando o projeto estiver pronto, eu gravo outro. Valeu!